Então, partindo de Tobicô Mizuki para fazer o Tobicombe, é exatamente igual. Só vira esse pé em 45 graus, mantém o peso do corpo na frente, puxa aquela perna na linha dessa perna aqui, então fica ponta com ponta, e os dois pés apontados em 45 graus, e o peso permanece na frente. Então, ele é uma variante de Tobicô Mizuki, ou Tobicombe Nagashizuki. Alguns fazem essa perna, em vez de ficar ponta com ponta, um punho para trás também é válido, mas não deve passar mais do que ponta e calcanhar. Então, quanto mais tiver na mesma linha, mais tecnicamente é exigido do executor. Então, essa forma mais correta. Então, alguns fazem um pouco dobrado assim, né? Quando faz Tobicombe Nagashizuki, fazem meio dobrado assim. Mas se você observar que o Tobicô Mizuki é uma variante de Jinzuki no Tsukome, e o Tobicombe Nagashizuki é uma variante de Tobicô Mizuki, então evidentemente fica esticado aqui, né? Dobrado aqui, esticado ali. É apenas uma variante. Outra coisa importante, quando você vai fazer o Tobicombe Nagashizuki, você deve imaginar que um adversário de frente para o outro. Assim. Então os dois vão socar Tobicombe Mizuki. Então Kizamizuki, eu soco Kizamizuki. Então o que ocorre? Ele me bate, eu bato nele. Então ele tem que tirar a linha, o rosto da linha de ataque, a mão dele fica e a minha mão passa no vazio. Então o objetivo do Tobicombe Nagashizuki é esse. É esquiva. E quando ele soca, ele socou. Na hora do soco, essa mão vem para a frente e a ponta desse quadril joga mais ou menos, se direciona em 45 graus para cá. E aquele quadril se faz aquele jogo de quadril. Então, o quadril está de frente, ele deu o quadril de frente e faz o jogo de quadril. E ao mesmo tempo faz esquiva. Então o soco dele bate e o soco do adversário passa no vazio. Então, para acontecer isso, tem que cair um pouquinho o corpo para trás e tirar um pouquinho o tronco. O tórax dele estava aqui, cai um pouquinho para trás, fazendo um pequeno desvio. Uma forma que, para quem está iniciando, que aprendeu Tobicombe Nagashizuki, é você avançar, fica na ponta dos pés. Esse pé cai um pouquinho de lado, não muito de frente, um pouquinho de lado, fica na ponta do pé de trás. Então aqui tu está balançando na ponta. Aí na hora do soco tu joga esse quadril para lá e esse para cá. Então você faz uma torção de quadril, quadril para lá, esse quadril para trás, soca aqui, cai um pouquinho para cá, olhando no olho do adversário. Tem que dar para não ficar para trás, né? Você está avançando para frente, cabeça mais ou menos na linha do calcanhar da frente. Você entra no adversário, entra junto com ele, até aqui, até o meio. Aí o dele está vindo, quando está vindo dele, aí você vai fazer a esquiva, né? Vai fazer o torção do quadril, esquivando do ataque dele e entrando pelo ataque. Aí você fez o ataque, recolhe aqui, puxa o pé onde estava e volta na posição inicial.